Olá, amigos. É uma alegria muito grande estar aqui com vocês nesta primeira semana desse novo ano de 2021. Espero que vocês estejam bem, que todos vocês estejam com saúde e em paz. E é sobre essa paz que gostaria de conversar com vocês hoje. Essa paz que todos buscamos, que todos almejamos, não é mesmo? Vamos conversar então um pouquinho sobre a paz. Vamos entender essa paz. Como Jesus entende essa paz? No Evangelho de João, capítulo 14, versículo 27, Jesus nos diz desta forma: a paz vos deixo, a minha paz vos dou, não vou lá dou como o mundo dá. Jesus então está nos dizendo que a paz que ele deixou para nós não é a paz do mundo. Existe uma diferença. Vamos entender essa diferença? A paz do mundo e a paz que Jesus nos deixou? No livro Vinha de Luz, na mensagem de número 105, Emmanuel, ele nos explica a diferença entre a paz do mundo e a paz de Jesus. Ele nos diz assim, ele começa essa mensagem com a seguinte frase: é indispensável não confundir a paz do mundo com a paz do Cristo. Olha que frase bonita, que frase interessante. Não podemos, então, nos diz Emmanuel, confundir a paz que temos neste mundo com a paz do Cristo, com a paz que Jesus nos deixou. E aí ele vai explicando, vai mais além. Muitas vezes, nesse campo de vibrações inferiores, que é nesse plano inferior em que vivemos, que é o planeta Terra, né? Planeta de provas e expiações, nós vivemos aqui neste plano inferior. Muitas vezes a paz que buscamos, a paz que estamos sentindo, a calma do momento que estamos sentindo, está totalmente relacionada ao estacionamento da nossa alma. Vamos compreender? Muitas vezes nós estamos num momento de paz, num período, né, da nossa vida, num período de tranquilidade, de calmaria. Isso é bom, isso é ótimo, todos nós desejamos isso, né? Essa paz, essa tranquilidade. Mas nós temos que analisar algo que é muito importante. Será que nós estamos nesta paz, nessa tranquilidade, porque estamos deixando de trabalhar o nosso íntimo, deixando de olhar o nosso próximo e os problemas do nosso próximo? Então estamos, sim, se estivermos dessa maneira, estamos então fugindo das nossas responsabilidades como irmãos, como espírito. Nós temos que analisar muito isso, é isso que Emmanuel vem nos trazer através dessa passagem do Cristo, dessa informação que o Cristo nos deixou. Então nós temos que tomar muito cuidado com essa atitude. Será que essa paz, essa calmaria da minha vida, eu estou vivendo por conta que eu estou realmente fechando os olhos, né, ao meu redor? Eu estou na inércia do trabalho da minha alma? Olha que interessante essas questões e que nós temos que encontrar a resposta em nós. Porque também Emmanuel nos diz neste texto, né, nesta mensagem, que a calma, a serenidade, a paz nas esferas mais altas, onde, né, já se encontram espíritos elevados, melhores que nós, com mais entendimento, mais compreensão, sentimentos melhores, essa serenidade, essa paz não significa descanso e inércia. Pelo contrário, significa trabalho, até que ele chama, o Emmanuel chama de trabalho divino para a ascensão do espírito,
porque sempre estamos buscando mais, sempre temos algo mais a crescer, a compreender. Então, nós temos que prestar muita atenção nisso, meus amigos. Essa paz que estamos sentindo é porque não estamos olhando à nossa volta? Não queremos sair daquele nosso conforto, né, daquilo que está bom, para realmente olharmos o outro e os seus problemas e auxiliarmos? Nós temos que pensar muito nisso. Porque o Jesus quis dizer para nós, né, lá no Evangelho de João, capítulo 14, que ele deixa sim para nós uma paz, que é a paz verdadeira. Não é? Não essa paz ilusória e relativa do mundo. Porque aqui nós temos uma felicidade relativa, uma paz que é também relativa. E por quê? Vamos compreender. Porque nós vivemos, então, nessa paz, nesse conforto, nessa calmaria do momento em relação ao mundo material. Então, tudo está bem, eu estou bem, minha família está bem, né? Estamos todos bem, tudo está correndo da maneira como planejado, como eu desejo, ótimo, aproveite este momento, né? Nós temos que aproveitar estes momentos também. Mas nós temos que analisar, e isso é um trabalho que é íntimo, né? Algo que a gente tem que se voltar para o nosso interior e buscar essa compreensão. Porque a nossa vida, ela é feita de altos e baixos, né? Nós estamos aqui, nesse mundo de provas e expiações, somos espíritos ainda inferiores, muito erramos, né? Muito nos quedamos. Então, nós temos muitos altos e baixos. A nossa vida, de todos nós, ela é feita de ciclos. Então, por um período que pode ser curto ou pode ser longo, nós estamos bem, nós estamos felizes, estamos relativamente em paz. Mas basta algo acontecer que destrua ou que quebre, né, um pouco essa paz relativa, essa felicidade, essa calmaria que estamos vivendo. Basta algo acontecer para nos desequilibrarmos, para perdermos as rédeas, né, da nossa vida, da situação, não sabemos como tomar as decisões, nos desequilibramos, ficamos desesperados, né, ou ficamos doentes ou deprimidos, enfim, tantas coisas podem acontecer e podem vir até nós através desse desequilíbrio, certo? Então, por isso que Jesus nos fala que essa paz que pensamos sentir, essa felicidade, essa calmaria, ela é relativa, porque basta algo transformar, algo acontecer para o nosso desequilíbrio. Então, isso quer dizer que, na realidade, ainda não temos a paz verdadeira, que é a paz que ele deixou para nós. E é isso que Jesus nos quis dizer. Mas essa paz verdadeira, essa serenidade, a gente vai conquistando com a nossa boa vontade, com o nosso trabalho. Nós não podemos ficar na ociosidade. Não podemos ficar na inércia, tanto aqui na matéria, né, nesse mundo, na terra. Nós temos trabalho a fazer, né, trabalho material, que nós temos que correr atrás das coisas, não é? Das nossas necessidades, de suprir as nossas necessidades, é trabalho. Mas também nós não podemos ficar na inércia do trabalho do espírito. Esse trabalho íntimo que nós não podemos nos esquecer. Porque aí acontece algo que quebra essa paz que pensávamos ter, né? Que é relativa, e pronto, desmoronamos. Então, é sinal que ainda não temos essa paz que Jesus nos deixou. Nós temos que nos fortalecer dentro dessa paz, né? Que é a paz verdadeira, não é? É a paz que nos fortalece, que nos dá o entendimento, que faz com que
que a gente não se abale de uma maneira tão intensa diante dos problemas, não é mesmo? Estamos saindo, meus amigos, do ano de 2020, né? Um ano difícil, carregado de grandes emoções e a maioria emoções negativas, sentimentos, né, difíceis, muito sofrimento. Estamos saindo deste ano. Entramos agora no ano de 2021, ainda na mesma situação, né? Ainda estamos vivenciando esta mesma situação. E mais importante é analisarmos como a paz, apesar de todas as adversidades, apesar de tudo que passamos, de tudo que vemos ao nosso redor, né, como a paz real é importante para manter o nosso equilíbrio, né? Para manter a nossa estrutura, né, a nossa fé, a nossa coerência nos nossos atos, nos nossos sentimentos, apesar de qualquer sofrimento que venha, apesar de qualquer problema. E aí nós só vamos conquistar esta paz com todo esse entendimento, essa paz verdadeira. Mas é muito importante analisarmos todos os pontos que Jesus quer nos dizer com essa paz que não é do mundo. Ele nos fala que nos deixou essa paz que não é do mundo. Porque nós só vamos conquistar essa paz no trabalho no bem, trabalho do nosso íntimo, transformando os nossos sentimentos, transformando os nossos pensamentos, olhando para os nossos irmãos como verdadeiros irmãos e auxiliando sempre, sempre que pudermos. Então, aí sim conquistaremos uma paz, que é a paz que Jesus nos deixou e que vai realmente nos tornar felizes. Apesar que aqui na Terra nós sabemos que a nossa felicidade, a nossa paz, ela é sempre relativa. Mas nós podemos nos fortalecer diante do nosso trabalho íntimo. E isso é muito importante que a gente compreenda. No livro dos Espíritos, na questão 920, Kardec faz o seguinte questionamento: pode o homem gozar de completa felicidade na Terra? E aqui nós podemos entender felicidade também como paz, né? Porque se estamos em paz, somos felizes. Se não temos paz, é difícil sermos felizes, né? Mas a pergunta que Kardec fez foi em relação à felicidade, mas podemos entender também como a paz completa na Terra. Será que podemos ter esta paz completa aqui na Terra, com espíritos inferiores que somos? Vamos analisar a resposta dos espíritos. Não. Por isso que a vida lhe foi dada como expiação e prova. Nós não estamos aqui no planeta Terra, que é um planeta de provas e expiações. Nós estamos aqui para passar pelas nossas expiações, que são as nossas corrigendas, né? E depois passar pelas nossas provas, que são os nossos testemunhos de que verdadeiramente nos transformamos e aprendemos. Então, este aqui é um planeta de provas e expiações. Por isso, a felicidade, assim como a paz, ela é sempre relativa. Mas, olha o final da resposta dos espíritos. Dele, porém, depende a suavização de seus males e o ser tão feliz quanto possível na Terra. Ou seja, é o que os espíritos quiseram nos dizer, nos ensinar com essa resposta. Que apesar de termos aqui, no planeta Terra, de ser um planeta de expiações e provas, de termos felicidade e paz relativas, porque somos espíritos inferiores em busca da corrigenda, em busca dos nossos acertos, em busca da nossa elevação, né? Apesar que muitos nem sim, estão buscando, mas a lei é para todos, né? Então, apesar desse planeta inferior e sermos espíritos inferiores aqui habitando,
passando por provas e expiações, nós temos condições, em qualquer circunstâncias da nossa vida, nós temos condições de suavizar, né, esses nossos males, esses nossos problemas. Nós temos condição de sofrer menos, né, de ter uma paz, mesmo sendo relativa, mas duradoura, né, mesmo sendo relativa. Né? Temos mais momentos de paz, fazer com que esses ciclos se tornem maiores dentro dessa paz. E também através da nossa busca de entendimento, né, das leis de Deus, das leis que nos regem, nessa busca de compreensão dos ensinamentos do Cristo, né, também tornar aquela fase que não é tão boa assim, mais suave, mais branda para nós, né? Seguindo Jesus, seguindo os seus exemplos, os seus ensinamentos, refletindo em cada passo, refletindo em cada palavra, olhando os nossos irmãos, né, com compaixão, sermos caridosos. Então, fazendo tudo isso, nos transformando, mesmo que gradativamente, mesmo que lentamente, aos poucos, nós estamos suavizando essa fase que não é tão boa assim, que todos nós passamos. Estamos suavizando as nossas provas, não é? Estamos suavizando as nossas expiações, e através do nosso esforço. Então, olha a nossa responsabilidade mais uma vez aí presente. Não nos esquivamos da responsabilidade de nada, nunca, do nosso destino, da nossa vida. A responsabilidade é 100% nossa. Então, cabe a nós buscar suavizar esse momento de mais aflição, né? Através desse trabalho íntimo. É isso que é o importante. Então, é muito necessário mesmo voltarmos agora para o nosso íntimo, analisarmos o momento que estamos passando na vida, cada um tem o seu momento hoje, né, na sua vida. Analisarmos este momento dentro desse entendimento das palavras de Jesus e do ensinamento dos Espíritos, da doutrina espírita. Será que nós estamos no nosso conforto, fechadinhos no nosso conforto, né, fechadinhos nesse nosso mundinho que está tranquilo, né, neste momento, estamos em paz, estamos felizes, né? A maioria de nós, vamos dizer assim, quem estiver nessa situação, será que nós estamos nesse nosso conforto? Por quê? Porque estamos deixando de olhar a nossa volta? Estamos deixando de olhar o nosso irmão que está sofrendo bem ao nosso lado? Estamos deixando de estender a mão e aí nos envolvemos, né? Sofrer um pouco com o nosso irmão, sofrer e auxiliar, né? Sofrer, que eu digo, de ter empatia, de ver aquele irmão sofrendo, de se solidarizar com aquele irmão, de auxiliar da maneira que for possível. Existem tantas maneiras de auxílio, não é mesmo? Então, nós temos que refletir muito, muito sobre isso. Nós não podemos ficar nessa paz relativa, né, que é o que a gente busca, a paz. Mas essa paz relativa, que pode ser quebrada a qualquer momento, porque não fortalecemos o nosso íntimo. E também não podemos nos permitir ficar nessa paz relativa acomodados porque está tudo bom, eu não quero que mexa, não é? Porque está tudo bom. Mas nós temos que compreender que quanto mais olhamos o nosso irmão, olhamos para as dificuldades do nosso irmão, auxiliamos, cuidamos, né, da maneira como conseguimos, com boa vontade, com carinho, aí sim nós estaremos conquistando aquela paz que Jesus nos deixou, que é a paz verdadeira, a paz do Espírito, a nossa paz íntima. E isso é importante que
que possamos compreender. Em Juiz de Fora, na cidade de Juiz de Fora, no Centro Espírita A Casa do Caminho, a fundadora, a médium Dona Isabel Salomão de Campos, uma pessoa maravilhosa, um exemplo de vida e de amor ao próximo, não só para nós espíritas, mas para toda a humanidade. Ela nos relata em alguns de seus vídeos, né, que um acontecimento que eu vou narrar aqui para vocês, mais ou menos assim, né, mas a essência vai estar mantida, que é o importante. Então, ela conta que há muitos anos atrás, ela estava na mesa de refeição com a sua família, seu marido, seus filhos, né? E eles estavam ali fazendo a refeição. Estava tudo tranquilo. E o mentor dela, então, surgiu naquele momento e falou assim, mais ou menos assim, essas palavras para ela. Minha irmã, que beleza, a família unida, né, que é importante, a mesa farta, que bênção, que alegria. Mas que tal sair um pouquinho do seu conforto para auxiliar aqueles irmãos que não têm o que você tem? Olha que mensagem. E ela, claro, diz que foi um grande aprendizado para ela, e ela passou esse aprendizado, né, para nós, e é um grande aprendizado para todos nós. Ela que já estava atuando na mediunidade, né, já estava fazendo o bem, já estava buscando esse entendimento maior, mesmo assim ela foi advertida nesse sentido, não é mesmo? Ela foi chamada a mais trabalho, por quê? Porque primeiro eles sabiam que ela tinha condições de muito mais, porque ela é uma missionária, né? Ela tem o trabalho dessa missão que maravilhosamente cumprida até hoje. E a partir daí, então, ela amplificou, né? Ampliou o seu trabalho social, o seu auxílio, o seu olhar, o seu amor ao próximo, né? Ela aprendeu. Naquele momento, ela foi chamada a essa maior razão, esse maior entendimento, e a partir de então, o trabalho dela se intensificou maravilhosamente bem. É um trabalho abençoado que auxilia muitos e muitos irmãos. Mas ela foi chamada a essa razão porque ela tinha essa condição, né? Mas nós também temos. Até onde podemos ir? Não é mesmo? Podemos ir até o limite de nossas forças para auxiliar o nosso irmão, até onde o nosso coração, o nosso sentimento nos leve. Então, veja bem, a importância de sairmos daquele nosso conforto, né? Da vidinha só dentro dos nossos, e com medo talvez de quebrar esta paz e quebrar este sossego. Nós não estamos aqui para a inércia. E nós podemos e vamos ter muito mais paz, e a paz verdadeira e a felicidade verdadeira, auxiliando os nossos irmãos, trabalhando o nosso espírito, trabalhando na nossa intimidade, né, na busca dos nossos acertos, da nossa transformação. Mas também e principalmente auxiliando tantos à nossa volta que precisam de tanta ajuda, de variados tipos de ajuda. Pode ser a ajuda financeira, se pudermos dar, pode ser a ajuda do nosso tempo, dispor um pouco do nosso tempo para ouvir aquele irmão que precisa conversar, precisa desabafar, ser um ombro amigo. Está sempre disposto a auxiliar a quem precisa. Tudo isso é trabalho do Espírito. Então, nós somos sempre chamados à prática dessa caridade, desse olhar ao nosso irmão. Todos os nossos dias são para isso, não é? É para aqueles que estão bem ali à nossa volta, no nosso cantinho, no nosso mundinho, mas é também para aqueles que estão distante de nós e que nós podemos chegar até eles. Oportunidades têm, necessidades muito mais.
Então é muito importante refletirmos sobre o que Emmanuel disse para nós, né, naquela mensagem. Não podemos ficar na inércia, porque temos que entender a diferença dessa paz do mundo, que não é a paz verdadeira e que pode ser quebrada a qualquer momento, com a paz que Jesus deixou para nós, que é a paz verdadeira, aquela paz que realmente nós temos que buscar, porque é essa que nos sustenta. É essa que sustenta a nossa caminhada, que sustenta nas adversidades da vida, que nos fortalece. É essa paz, é a paz de Jesus, porque a paz do mundo pode ser perdida num estalo. Podemos amanhecer sem a paz, dormir com a paz é amanhecer sem a paz, com uma felicidade que uma é relacionada à outra. Então vamos refletir sobre tudo isso, vamos pensar o que estamos fazendo hoje da vida, como está a minha vida e o que eu estou fazendo dela. Certo? O que eu estou fazendo? E até quem possa hoje, neste momento, falar: poxa, mas eu não estou em paz, eu não estou nem feliz, minha vida não está como eu queria. Enfim, tantos de nós, não é? Pode estar passando nesse ciclo diferente agora, né? Porque a vida vai, é um alto e baixo. Então, muitos estão no alto, muitos estão no baixo neste momento. Mas, mesmo quem está no baixo neste momento, se começar a distribuir para a vida amor, para as pessoas, né? Que amor, compreensão, auxílio, tudo isso retornará em forma de paz e equilíbrio para cada um. E isso nos transforma. Transforma o nosso íntimo, transforma a vida à nossa volta, transforma a nossa vida, nos fortalece. E é isso que temos que buscar. Então, em nenhum momento, seja se estivermos no nosso conforto, tivermos uma paz relativa, e também se estivermos num momento mais difícil, né, mais complicado da nossa vida, de desequilíbrio, alguma coisa. Em todos os momentos, nós temos que buscar enxergar o nosso irmão, enxergar a nossa vida de outra maneira, né? E entregar a vida, né? Disponibilizar a vida, o bem, apenas o bem. O bem, a boa vontade, a esperança, nós temos que buscar isso em nós, porque conforme doamos, é isso que mais recebemos. E nós temos que compreender isso. O trabalho nosso se retorna para nós em forma de bem-estar, em forma de alegria, em forma de paz verdadeira. Então, o trabalho, meus amigos, é nosso diariamente, não importa como estamos. Nós temos trabalho a fazer. Nós estamos aqui a trabalho e aprendizado. E só vamos aprender trabalhando, olhando o nosso próximo e partindo para a ação. Não podemos ficar na inércia. Lembre-se, no texto, na mensagem, Emmanuel nos diz que nos planos mais elevados, a paz, a serenidade significa trabalho divino. Trabalho divino para a ascensão da alma, para a ascensão do espírito. E nós temos aqui também, mesmo neste plano inferior, e muito mais neste plano inferior, nós temos que realizar o trabalho divino para a ascensão da nossa alma. E é no auxílio, é no amor ao próximo. É aí que nós vamos conseguir essa paz que Jesus nos deixou, essa paz verdadeira que Jesus nos deixou. Nessa mensagem, então, do livro Vinha de Luz, mensagem 105, Emmanuel, então, encerra essa mensagem com um lindo parágrafo, resumindo o que é a paz verdadeira, que é a paz de Jesus, né, em relação à paz do mundo. Então, ele começa essa mensagem dizendo que é indispensável não confundir a paz do mundo com a paz do Cristo. E termina da seguinte maneira: não te esqueças, contudo, de que a paz do mundo pode ser muitas vezes o sono enfermiço da alma. Olha a inércia. Busca desse modo aquela paz do Senhor, paz que excede o entendimento,
ou seja, maior compreensão. Pôr nascida e cultivada, portas adentro do espírito, no campo da consciência e no santuário do coração. Olha que lindo que Emmanuel termina esta mensagem, né? Esta paz, que é a paz que Jesus nos deixou, ela nasce na nossa consciência, é cultivada no nosso coração. Por que nasce na nossa consciência? Porque as leis de Deus estão inseridas na nossa consciência. Todos nós carregamos a lei de Deus, as leis que nos regem. Nós somos criados assim, certo? Então, essa paz verdadeira, a paz que Jesus nos deixou, ela nasce na nossa consciência e devemos cultivá-la no nosso coração. Então, é aquele momento em que nos despertamos para essa necessidade, né? Quando despertamos a nossa consciência para a necessidade de olhar diferente para a vida, não é mesmo? E aí cultivamos essa paz. Cultivamos através da nossa transformação, da transformação do nosso sentimento, da transformação da vontade, da nossa boa vontade de olhar o nosso próximo com amor, com empatia, com respeito, com consideração, né? Na nossa boa vontade do trabalho, de auxiliar, de não nos acomodarmos no nosso mundinho com medo, né? Ou com preguiça, que seja, não importa. A inércia não é feita para nós. Nós somos espíritos voltados ao trabalho ativo no bem, ao trabalho ativo na nossa reforma íntima. E é isso que nós temos que compreender. E só assim, no trabalho, nos envolvendo com os nossos irmãos, auxiliando, cuidando, protegendo, né? Sendo caridosos, né? Nos importarmos com o outro, olharmos com amor aquele nosso irmão, com respeito e consideração. É só assim que vamos nutrir, cultivar a paz verdadeira em nós. Nós, então, né, viramos o ano agora, estamos num novo ano. E com este novo ano, sempre, né, e principalmente neste ano, né, que findou e este que está começando, com a virada do ano, as nossas esperanças se renovam, não é? Nós planejamos, nós fortalecemos os nossos sonhos, nós ampliamos a nossa esperança, a nossa fé. Sempre é assim, ainda mais neste ano que se passou. Vamos aproveitar então este momento, né, para que não esqueçamos jamais do aprendizado que estamos tendo, porque ainda estamos tendo, né? Muitos não se tocaram para esse aprendizado, para essa necessidade, mas cada um no seu tempo. Mas muitos sim perceberam a necessidade de uma transformação, de uma compreensão diferenciada da vida. Então vamos permitir que a esperança entre em nossos corações, né, se aloje em nosso coração, né, que a fé aumente para conquistarmos os nossos sonhos, para conquistarmos a felicidade, né? Mas não vamos perder a oportunidade do aprendizado, de valorizarmos o que é para ser valorizado, dar o verdadeiro valor às coisas, né? Olharmos mais para as coisas do espírito do que as coisas materiais. Isso é um aprendizado muito importante, né? Olharmos o nosso irmão porque vimos que todos somos iguais. Não tem diferença nenhuma. Não tem sexo, não tem classe social, né? Não tem cor, não tem nada. Nós somos irmãos, nós somos uma humanidade, filhos do nosso Pai, do nosso Criador. E nós estamos aqui para auxiliarmos uns aos outros. Quem pode mais, auxilia mais. Quem pode menos, auxilia, mas dentro das suas possibilidades. Todos nós temos possibilidades de fazer o bem, porque nós estamos aqui para isso. Então vamos olhar a nossa vida neste momento, refletindo sobre tudo o que estamos passando, sobre esse ano que acabou, sobre esse que está iniciando. Vamos refletir sobre tudo e analisarmos o que estamos fazendo hoje da nossa vida e o que queremos fazer a partir de agora. Vamos com o trabalho buscar essa paz que Jesus nos deixou,
que é a paz verdadeira, né? Que é a paz que nasce da nossa consciência e é cultivada no nosso coração. Assim seremos fortalecidos, assim teremos uma base forte para qualquer adversidade que chegue até nós. Porque elas chegam, porque somos espíritos ainda inferiores no planeta de provas e expiações, mas precisamos estar fortalecidos, né, e armados com a paz de Jesus. Obrigada pela atenção de todos. Um extraordinário ano a todos, com a graça de Deus. Nós vamos estudar sobre a felicidade nesses novos tempos. Primeiramente, vamos rogar a Jesus para nós tirarmos o máximo proveito. E o que é tirar o máximo proveito? O que é tirar? No término do estudo, nós colocarmos algo em prática. O mundo está muito teórico, cheio de saber o que deve fazer, mas não fazem. Então é sempre bom lembrar que Jesus, quando dizia: quem tem ouvidos que ouça, o que ele estava querendo dizer? Seja útil, coloque em prática o que nós estamos aqui colocando, ele, né, falando na época. Mas vamos lá, eu gosto sempre de sugerir um sinaleiro, fazendo uma analogia com sinaleiro. Faço isso antes de dormir, é, né, uma sugestão. Simbolicamente, o vermelho significa o que eu devo parar de fazer. O amarelo, que eu tenho que dar mais atenção. E o verde, o que eu tenho que passar a fazer nesse período de grandes e rápidas mudanças. Eu não posso ficar do mesmo jeito que eu estava 2 anos atrás, 1 ano atrás. Enfim, são mudanças grandes e rápidas, eu estou repetindo. Um ano hoje equivale a muito, a muitos anos da época do meu avô, do meu tataravô, nem se fala. Então, nós estamos tendo muitas vidas numa vida única. Então, para que ocorra o progresso, tem que ter a mudança. E o sinaleiro me ajuda muito. Vamos fazer esse balanço resumido de 2020. Bom, nós percebemos com tudo isso, com a pandemia, que no Brasil, 34, no Brasil tem 34 milhões de pessoas sem água tratada. É isto. E 100 milhões não têm acesso ao esgoto. Meu Deus, que país é este? Uma das 10 maiores economias. Tem país aí com uma economia menor, bem melhor nessa área. Faltou respeito, na boa. Nós temos que olhar com carinho para os nossos irmãos. E a pandemia mostrou. A gente percebe que a transparência, ela vem e vai mostrando a verdade. E aí, atrás disso, morrem pelo menos 20 crianças por dia aqui no Brasil. Imagine no mundo. A ONU precisaria fazer um trabalho maravilhoso nesse sentido, como está fazendo aí com a pandemia. Conseguiram parar o planeta? Sim, tem motivos. Eu não tenho dúvida, tem que sensibilizar. Mas e a fome? As condições sanitárias estão aparecendo agora, mas e a fome? E a AIDS, que mata de 4 a 6 vezes mais do que a pandemia. Então, graças a tudo isto, que já estava previsto, mudanças virão para melhor. Nós temos que agradecer. Com isto, com a pandemia, a população ficou mais disciplinada. O povo brasileiro não tem fama de ser disciplinado, ficou um pouquinho mais. Isso é muito bom. Novos resultados nós teremos atrás disso, a hora que nós levarmos isso para todas as áreas. Muitos também aprenderam a priorizar. Priorizar o quê? A família. A família estava sendo colocada em último plano. Se você pesquisar na Bíblia, está lá bem claro, lógico, Deus acima de tudo. Mas depois vem família, desenvolvimento espiritual, depois o trabalho. A ausência do bem trabalhou também os 7 pecados capitais que conseguiram, no mundo todo praticamente, colocar o trabalho como prioridade. Tem muita gente ainda perdida que continua mesmo durante a pandemia. Eu chamo isso de excesso de teimosia. Não enxergaram. A dor vem, mas mesmo assim a pessoa não enxerga. E muita gente passou a priorizar a família. Forçosamente ou não, mas passaram a priorizar. Só confirmou algo que nós espíritas temos uma noção bem clara disso: que o dinheiro, quando ele não é utilizado de forma útil, muda de mãos. Muda. E foi o que ocorreu. Foi o que ocorreu em todos os continentes.
dinheiro que não estava sendo utilizado para um bem maior, que é uma prova, a riqueza, com certeza mudou de mãos e vai continuar mudando de uma forma acelerada. E aí, a inteligência artificial está auxiliando a acelerar demais os processos para a elaboração da vacina perante o Covid-19, bem como muita ajuda do plano espiritual, irmãos cientistas. E atrás desses benefícios virão outras curas que estavam aí paradas, que alguns laboratórios seguravam. Tudo isso será acelerado para um bem maior da humanidade. Nós temos que agradecer. Atrás de grandes ameaças, tem grandes oportunidades, senão não existiriam as ameaças. Um não vive sem o outro, ameaças e oportunidades. E aprendemos um pouco mais a viver o presente. Nós estamos vivendo demais o futuro, excessivamente preocupados com o futuro, que é normal quando os pensamentos estão acelerados. Mas nós tivemos que reaprender a viver, podemos dizer, investindo muito mais tempo no presente, que é onde a vida ocorre, esses momentos valiosos de aprendizagem, de cura e de libertação. Estamos aprendendo, estamos nos curando, eliminando defeitos, e é no presente. E principalmente se libertando de medos imaginários, problemas imaginários, crenças, obsessores. Quando a gente faz a reforma íntima, naturalmente os obsessores, eles vão nos deixando, podemos dizer, em paz. E viver o presente é viver. Fora do presente não tem vida. Futuro um dia terá, só tem imaginação. No passado, recordações. Então nós aprendemos ou reaprendemos a viver um pouco mais no presente. Isso foi fundamental. É um dos traços positivos, um dos pontos positivos que a pandemia nos trouxe. E tivemos tempo para apurar se nós somos efetivos meia boca. Eu vou explicar em detalhes, calma. Vamos lá, olha. Perante a nós, qualquer tipo de avaliação passa pela necessidade, ou melhor, necessariamente, por ser eficiente e eficaz. O eficiente é aquele que realiza da melhor maneira possível a atividade que ele se dispôs, ou seja, com menor desperdício de recursos, principalmente o tempo. Já o eficaz é aquele que atinge a meta desejada, ele desenha o objetivo e vai para cima. E aí o efetivo é aquele que obtém tanto a eficiência quanto a eficácia na realização do intento, causando com isso um impacto extremamente positivo. Em minhas pesquisas, vivências como coach, eu percebo que a porcentagem de pessoas efetivas é muito pequena, não passa de 20%. Tem muita gente eficiente que faz tudo direitinho, mas não atinge o resultado, não é eficaz, não faz o gol, em resumo. Aquele trabalha direitinho, organizado, disciplinado, mas não consegue atingir os propósitos. Ou aquele que atinge os propósitos, mas com desperdícios enormes, que é o eficaz não eficiente. Mesmo com a pandemia, os efetivos que eu conheço, pessoas que eu admiro demais, mantiveram essa fama de efetivos mesmo com a pandemia. Mesmo com a pandemia, é uma coisa incrível. A impressão que eu tenho é como orar. Quanto mais você ora, mais aumenta a vontade de orar. E o contrário também, quanto menos você ora, menos vontade você tem de orar. Reflitam nisso. Eu nunca conheci alguém que seja efetivo, que não tenha quase um pleno autoconhecimento. Isso nas minhas percepções, hein? E esse efetivo, ele investe muito tempo em se autoconhecer, em buscar as suas verdades. Ele tem uma consciência danada que isso vai trazer para ele uma forma de se auto-julgar, julgar de uma forma muito nobre. E possa também, com isso, compreender os outros. Esse vencedor, ele tem a consciência plena que a pressa na busca pelo sucesso é um equívoco. Para ser bem-sucedido, isso é pesquisa minha, é necessário evoluir todo dia um pouco, todo dia um pouquinho. Santo Agostinho batia muito nessa tecla. Em passos com velocidades equilibradas, uma vez que hoje, devido às complexidades, os caminhos estão complexos. Nós temos que pensar bem, tem que tomar muito cuidado com a velocidade. Eu não tenho dúvida que essa aceleração
ela não tem nada a ver com o bem, viu? Eu vejo aí pessoas aceleradas, provocando problemas de saúde, ansiedade, né? Ansiedade provoca uma série de problemas psicológicos e, consequentemente, físicos também. E o efetivo, ele procura sempre se cercar de pessoas mais evoluídas. Olha o ato de humildade. E, consequentemente, pessoas também positivas e inspiradoras, visando evitar ser contaminado com aqueles pensamentos normais, negativos, pessoas que ficam lendo muitas notícias com muito tempo devido à pandemia e mergulharam numa negatividade e até com comportamentos que possam atrapalhar os seus objetivos. Sempre lembrando que nós somos uma média das 5 pessoas que nós convivemos. É, precisamos tomar cuidado. Por isso que tem que ter clara a missão, sondar quem está ao nosso redor. A sinceridade é um antídoto para perceber, para descobrir os falsos amigos. Ah, tem que ser verdadeiro, não tem... mas vamos lá, isso, ele toma muito cuidado, ele não se preocupa muito em agradar a si mesmo, que isso alimenta o seu orgulho, bem como querer agradar os outros, que isso de alguma forma não deixa de ser os dois pecados capitais, orgulho e vaidade, e que provocam um desperdício de energia e recursos. Não vale a pena, não vale a pena, é um desperdício, eu vou repetir, de energias e recursos. E aí quando eu falo recurso, eu lembro muito do tempo, que é a substância da vida. E o mais importante, ele procura hoje ser melhor do que foi ontem, e amanhã melhor do que hoje, que nada mais é do que a prática da melhoria contínua. Dentro de cada um de nós está sendo escrita uma história de acomodação, de cooperação, de superação, de medo ou coragem, de equilíbrio e desequilíbrio. Está sendo escrita essa história. E nós vamos fazer esse balanço ao sair daqui. E aí, nesse, já que nós falamos em balanço, no balanço do sim e do não, nunca é cedo ou tarde demais para posicionar-se com ousadia e dizer não para tudo que não agrega valor em seus projetos. O efetivo, ele faz muito isso, eu aprendi muito com eles. As pessoas efetivas que conheço não deixaram de ser, volto a enfatizar, efetivas durante a pandemia. Não deixaram de ser. E superaram esse obstáculo. E muita gente ficou parada aí, né? Ficaram parada em cima do muro. Nós tivemos momentos de sobra para perguntar para nós mesmos. O que eu aprendi, o que eu estou aprendendo durante a pandemia? O que eu aprendi em 2020? O que eu curei em mim? Os defeitos que são perecíveis que eu eliminei em mim? Hã? Uma pergunta tem que fazer, nós estamos tendo tempo para fazer com esses lockdowns. Do que eu me libertei? Prisões mentais, receios, acomodações, enfim, paradigmas, crenças, obsessores. Temos que perguntar, sim, é uma grande oportunidade. São muitos feriados, muitos dias na ociosidade. Dá para perguntar. Estamos saindo, uma pergunta que eu adoro fazer, estamos saindo dessa toda com o pensar, o sentir e a vontade fortalecidos? Que nada mais é do que a energia mental fortalecida? Eu pergunto isso porque se nós tivermos autocontrole, nós fortificamos sim o pensar, o sentir e a vontade. É muito importante fortificar essa energia mental para nós contribuirmos com a energia mentomagnética do planeta. E aí, logicamente, foi uma forma de nós medirmos o estágio, o nível de resiliência em que nos encontramos. Que nada mais é do que a capacidade de se adaptar às situações mais adversas possíveis, superando elas com tranquilidade, com o menor nível possível de estresse. Então, nossa, e aí, nós somos resilientes perante toda essa propaganda que a imprensa fez, batendo, gerando um receio exagerado. É necessário cumprir os protocolos, a disciplina, mas foi exagerado. Na minha opinião, vocês não precisam concordar. E uma pergunta que eu gosto de fazer, todo dia eu faço, e nós temos que fazer durante esse ano. Nós somos propagadores ou interruptores? Calma, eu vou explicar.
Olha, o exemplo de uma situação normal que pode ocorrer aí numa empresa. O diretor da empresa gritar com uma gerente. O que pode ocorrer? A gerente, ao chegar em casa, reclama do marido, que ele ficou de encaminhar a máquina, lavar roupa para arrumar, chamar o técnico, e o rapaz não cumpriu. E aí, contaminou o maridão. O maridão perde a boa com o filho porque não fez a tarefa. O filho mais velho. O filho mais velho descarrega no filho menor porque pegou um brinquedo dele. E o filho menor, dando prosseguimento a essa corrente, chuta o cachorrinho dele, tadinho. E o cachorrinho, que entrou nesse clima, é raro um cachorro entrar nesse clima, que é uma história criada, é raro. O cachorrinho morde o vizinho que estava passando na frente. E este vizinho, chegando em casa, vira para a esposa sorrindo e diz: eu estava com saudades de você, eu te amo. Olha que coisa linda. Vou fazer um balanço dessa historinha criada aqui, uma ficção. A primeira corrente arrastou tudo em sua passagem. Corrente não positiva. Já a segunda, parecida com um raio de sol, iluminou a todos. É uma das muitas formas de amar, interromper. E aí? Eu volto aí com a pergunta. Durante a pandemia, que ainda acontece, até chegar a vacina, você foi propagador ou interruptor? Reflita ali no convívio com a família. Dizem que a família é uma sociedade em miniatura. Tudo que tem na sociedade tem na família. Então, a hora que eu olho para a sociedade, tem de tudo. Então, tem na família. É uma sociedade em miniatura. Você foi propagador ou interruptor? Hã? Eu estou lembrando aqui do Gandhi, que numa ocasião ele viu à distância um grupo discutindo em altas vozes. Gandhi os abordou e perguntou por quê. E diante daquela hesitação deles, ninguém conseguia explicar, ele sorriu e explicou com voz suave, o estilo do Gandhi, um espírito elevado. O motivo, ele falou: olha, eu entendo, apesar de vocês não explicarem. Eu percebo que os vossos corações estão afastados. E aí eles precisam gritar. Estão afastados, precisam gritar. E concluiu: o pior é quando os corações que se afastaram muito não mais descobrem o caminho de volta. Casais, olha aí. Os namorados, por seus corações estarem perto, falam em voz baixa, sussurram. Por vezes o olhar já é suficiente. É comum acontecer um diálogo de surdos. Os dois falam e ninguém ouve. Fantástica a colocação do Gandhi. Né? Esses amigos especiais que Jesus encaminhou para nós podermos aí ter referências de progressos comportamentais. Vamos lá, para mais uma pergunta. Vocês tiveram pessoas difíceis ao seu redor? Acredito que poucas coisas na vida, poucas, são mais honestas e sábias que o esforço em compreender as pessoas difíceis. Ou não é fácil? Aqui entre nós, onde tem compreensão, não tem ofensa. E se não tem ofensa, não há necessidade de perdoar. Por isso que eu digo no Pai Nosso, eu pulo aquela parte: Senhor, perdoai as minhas dívidas. Deus não precisa me perdoar, me compreende. Eu pulo. É uma sugestão na tradução do alemão para o português, né? Do hebreu. Não teve um aprofundamento. Chegou a hora de melhorar isso. Assim, com tudo isto, cá entre nós, o amor predomina. Nessa vida, eu gosto de lembrar isso, nós temos três professores importantes. O momento feliz, o momento triste e o momento difícil. Sabe quem fala isso? Aquele poeta gaúcho, Mário Quintana, ele diz o seguinte: o momento feliz mostra o que não precisamos mudar. Lembra? Para que ocorra progresso, tem que ocorrer mudança. Emmanuel comenta isso várias vezes em vários textos. Então, o momento feliz mostra que não precisa mudar. Já o momento triste mostra, sim, o que nós precisamos mudar. Não o outro. Cuida da sua vida, cara, que é muito. Fica querendo, ah, o outro que precisa mudar. O outro. Não, é você. O momento difícil mostra que somos capazes de superar. É momento de subir degrau. Então a vida manda aquele momento difícil para subir degrau. Portanto, nós temos que prestar atenção, dividir o dia e observar antes de dormir quais foram esses três momentos. Maravilhoso esse poeta. Esse poeta do Sul. E aí,
nessa linha de raciocínio, você agiu ou reagiu mais vezes? Uma pergunta. Você agiu ou reagiu mais vezes? A maturidade humana, olha, maturidade, né? Tem lá o crescimento, a maturidade é uma fase maravilhosa. Se revela quando a pessoa age em vez de reagir. Agir parte de uma metodologia de relacionamento, enquanto que reagir é aceitar o jogo do adversário. Olha bem, agir você está humanizando. Reagir é aceitar o jogo do adversário. Em outras palavras, é pagar o bem com o mal. Ah, mas eu sou espírita, eu sou boa gente. Presta atenção. É nos detalhes. Lembra? A qualidade está na disciplina em cuidar de detalhes. A qualidade de cristão. Não, aquele que leu o evangelho, leu o livro dos espíritos, é uma sumidade, conhece tudo. Mas chega na prática. Hã? Na prática, nós temos que fazer esse balanço antes de dormir, rapidinho. Pagar o bem com o mal é uma extrema ignorância das leis, principalmente nós espíritas. Desculpa, eu li, mas não aprendi. Pagar o mal com o mal, olha bem, né? Pagar o bem com o mal, né, é ignorância. Agora, pagar o mal com o mal, ó, eu vou repetir, pagar o mal com o mal, é uma ignorância moderada das leis. Ela faz lembrar de Moisés. Agora, pagar o mal com o bem é evolução, é progresso, é subir degraus. E aí outra pergunta. Você esteve na direção correta? Os orientais costumam dizer, se você não tem uma grande causa, você não está na direção correta. Observa a natureza em todas as suas funções. A natureza. Percebe que ela é plena de intenções. E aí, em face disso, é impossível imaginar que alguém esteja neste planeta, nesse mundo, sem ter um propósito. Estar na direção correta é ter uma grande causa para poder utilizar, logicamente, todos os talentos e recursos. É a parábola dos talentos. Talentos e recursos que a vida lhe propiciou. Olha que beleza. Segundo, uma lei conhecida como Pareto, foi um economista italiano, século XIX, eu não vou entrar em detalhes porque o nosso tempo é curto, mas aproximadamente 80% da população da Terra, 80% não é pouco não, hein? Não tem esse grande propósito. Olha o desperdício de energia. Não tem. Portanto, ele não concentra, né? Ele não consegue focar. E aí eu pergunto, e você? Você tem uma grande causa? Esteve durante esse ano na direção correta? Está na direção correta? Uma pergunta. Ou esqueceu da grande causa por causa da pandemia? Ficou assustado, né? Que é o tal de ficar em cima do muro. Tem um provérbio berbere, fantástico, um povo do norte da África, que eles dizem, escolhe e vencerás. E se não há motivo para escolher, olha só, escolhe ou perderás. Eu vou repetir. E se não há motivo para escolher, escolhe ou perderás. Que frase. Nossa vida é feita de escolhas. Os outros podem ter até alguma influência em nossas escolhas, mas a decisão é nossa, assim como a vida é nossa. Og Mandino, estou lembrando aqui do livro dele, O Maior Milagre do Mundo, fala do poder das escolhas. E está lá escrito, deite o poder de pensar, riqueza gratuita, de querer, olha o departamento de desejo, de amar, olha o coração. O segredo de ser feliz reside nestas escolhas. Escolhe amar em vez de odiar. Escolha é uma escolha. É racional. É racional. É lógico que provoca um sentimento, mas é racional. Essa escolha é racional. Escolhe curar em vez de ferir. Escolhe rir em vez de chorar. Tem que tomar cuidado que é racionalidade com o sentimento. O sentimento vem depois, como consequência. Escolhe crescer, e ele fala, o Og Mandino, escolhe crescer em vez de apodrecer. Pesadíssimo. É para acordar, hein? E conclui, a pessoa, o Og Mandino, e a pessoa que faz essas escolhas faz o maior milagre do mundo. É autora do seu milagre. Já pensou? É autora? E aí, vem a pergunta que eu adoro fazer. Você deu o máximo de si? Se não deu, vamos supor que só deu aí 20%, 30%.
Você só viu 30% da beleza do mundo. Só ouviu 30% das músicas maravilhosas que existem, que queria ouvir. Só sentiu 30% da alegria de estar vivo. Nem meia boca você foi. Meia boca é 50%. Você tem que fazer um esforço para se tornar meia boca. Ser promovido a meia boca. Puta, fim de carreira. Só ativou apenas 30% do seu potencial de amar o próximo. E aí mais uma pergunta. Você agradeceu este ano maravilhoso de 2020? Olha, cheio de aprendizagens, curas e libertações. Já estava previsto isso. Oh, dá uma olhadinha, dá uma olhada aí. Mesmo Nostradamus já rascunha isso. Oh, nós já sabíamos da erraticidade, já estávamos sabendo desde lá que isso iria ocorrer. Dificilmente alguém admite que é inteiramente feliz. Sabe por quê? Há pessoas que, por um mecanismo qualquer, não aceitam. É uma escolha, não aceitam ser felizes. Ou então que colocam a felicidade no passado. Ou projeto para um futuro que nunca chegará. A felicidade garante um poeta. Olha, garante um poeta ou mais, né? Não são todos. Ela está onde a colocamos. Mas nunca a colocamos onde estamos. Ô ser humano complicado que somos nós. A experiência nos mostra que fazer a felicidade dos outros é também uma maneira de sermos felizes. A felicidade partilhada, aumenta. Quando eu vi lá no Facebook compartilhar, eu falei, meu Deus, a cooperação, a compartilhamento positivo, logicamente, contribui excessivamente para o equilíbrio. Excessivamente para o equilíbrio. E aí, continuando, olha, motivo. Qual é o motivo? Você vai falar, mas como assim? Vamos voltar aqui. Quando eu compartilho, eu ajudo uma pessoa a ser feliz, olha bem, quando eu ajudo uma pessoa a ser feliz, ela retribui com uma energia maravilhosa para você. Quando ela lembra de você, ela manda uma energia boa para você. Isso se eterniza. Eu não estou aqui trazendo meu lado egoístico, tá? Mas é uma lei. Quando você faz um bem, se eterniza. Quando você faz algo para si, morre com você. E isso causa um movimento, correntes de felicidade. Porque essa pessoa retribui com você e com outros. E aí nós vamos criando correntes de felicidade no planeta. Nós, espíritas, temos a obrigação de gerar energias mentomagnéticas positivas, alegres, felizes. E agora, nesses momentos que estamos entrando, janeiro de 2021, é momento, em outras palavras, de espalhar esperança, fé. É momento para doarmos energia extremamente positiva, conforme já mencionamos, visando contribuir bastante com o projeto de Jesus, trazendo novas soluções. Algumas receitas aí de anos anteriores não funcionam mais, né? Perante as pessoas, perante a todas as instituições. Nós temos que cumprir as nossas missões como espíritas. E aí, só para reforçar, temos alguns minutos ainda, quem aceita com brandura e humildade as aflições, ao invés de se rebelar, está iluminando os caminhos futuros e, por isso, se torna uma pessoa leve. Eu falo uma pessoa leve no bom sentido, vocês me entendem. Uma vez que abraçar as aflições, abraçar, agradecer. Quando eu falo abraçar, é aceitar, é agradecer. Primeiro que equilibra todos os centros vitais, quando você aceita e agradece, contribui para equilibrar todos os chakras. Isso é traduzido em saúde. E uma vez que abraçar essas aflições, que fazem parte dos dias atuais, é aprender, é se curar e se libertar. E aí eu desejo para todos vocês, muitas aprendizagens, curas e libertações em 2021. Que Deus abençoe todos vocês do fundo do coração.